A sessão da Câmara de Vereadores desta segunda-feira, 16 de outubro, tem na pauta o projeto de lei 039 de 2017, que autoriza a abertura de créditos especiais no orçamento vigente no valor de R$ 4.950,00 que serão cobertos com recursos vinculados ao Bolsa Família para execução orçamentária delegada a consórcios públicos. E o pedido de informação 044 de 2017, formulado pela bancada do Partido Progressista, que solicita que seja encaminhado à Corsã pedido de informação sobre onde estão sendo depositadas as sobras de paralelepípedos, qual a sua finalidade e de quem é a responsabilidade de transportar e quem está transportando os paralelepípedos. A sessão ordinária desta segunda-feira começa às 18 horas no plenário Armando Gross da Câmara Municipal.